galerinha da UBE, Olimpíadas Brasileira de Robótica. Estamos aqui mais uma vez resolvendo as questões de prova da UBE. Prova de 2021. Nível 2, 4 e 5 anos, questão 11. Os robôs mecanismos automáticos que realizam trabalhos e movimentos humanos são controlados por humanos e providos de sistemas eletrônicos. A palavra robô apareceu pela primeira vez em um teatro, na peça Robôs Teatrais de Rossum, do Tcheco Karel Capek. Isso foi há 100 anos, mas já naquela época o robô era símbolo de desenvolvimento tecnológico e grandeza. Atualmente, a maioria dos robôs existentes na indústria, quase 254 mil deles comprados pela indústria de todo o mundo apenas em 2015, segundo a Federação Internacional de Robótica, IFRE em inglês. A robótica tem grande aplicação em diversas áreas, desde a produção industrial até atividades domésticas. Desde a primeira revolução industrial, robôs e outros equipamentos são utilizados para aumentar a produtividade das empresas. Mas ao contrário do que pensam, a robótica não apenas para o uso de grandes empresas. Tarefas cotidianas como limpar a casa, por exemplo, se tornaram menos exaustivas com a ajuda de novas tecnologias e dispositivos que realizam atividades automatizadas. Considere o trecho acima, retirado do artigo que é robótica, e como ela está presente no seu dia a dia. Os espaços em branco podem ser corretamente substituídos pelos verbos ser, estar, ser, existir na seguinte conjugação. A resposta correta é a letra de Amanda. São, estão, foram, existe. Assista às outras resoluções das provas anteriores em nosso canal do YouTube. www.youtube.com/rdenubrasil. Hasta la vista.